viver sem Jesus? Ah, Ele é meu tudo, Ele é o ar que eu respiro, Ele é minha força, o meu melhor amigo. Deus é simplesmente tudo na minha vida e eu sou totalmente dependente de Deus. Distante de ti, Senhor, não posso viver, não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro, preciso de ti. E você, também não consegue viver sem Jesus? Então compartilhe!